Já matei dois agentes, puxei cadeira, sou sujeito homem. Tá inteirado, mano? Olha, o seguinte é esse. Polícia aqui na nossa área vai ser é nós, mano. Na cidade de Ipueiras. Pode escrever, capetinha tá matando polícia. Palhaço nas costas. É referência, é mostrando a bandeira. De nós, o circo vai pegar fogo. Tá ligado, mano? Nós vamos fazer enxame. Enxame mesmo, enxame mesmo. Tá vendo essa faca aqui? Os p*** é arma branca. Pra nós é nossa espada. Tá esperto, mano? Nós somos é matador. Nós somos é matador de polícia. Aí, ó, o bicho aí com um punhalzão, ó. Aí, doido, ó. Aí, se tera, né? Aí nós pega o bicho lá, ó. Corta seu pescocinho dele assim bem devagarzinho, ó. Só pra ver a dor. Ele não gosta de... Ele não se garante com a arma de chão. Ele não se garante com 38. Eu vou com a faca, doido. Entendeu? Ele não se garante com a ponta 40. Com um cara de viatura. Nós somos é matador, minha polícia. Vamos fazer enxame mesmo, viu? Aqui. Como é seu nome completo? Carlos Alberto da Silva Alves. Quantos anos você tem? 18 anos. 18 anos. Você autoriza a gravar esse vídeo? Autorizo. Pronto. Por que você gravou o vídeo? Porque eu sou um pirangueiro ressafado, um pilantra, um zé ninguém que nunca matou ninguém, um burro e outro um moleque, porque quem faz essas coisas é moleque, nunca matou a gente. Peço desculpa às autoridades, todos a gente. Não quero problema com a COTAN, não quero problema com o RAI, não quero problema com as tropas de ali, não quero problema com... Você quer problema com a polícia de Ipueiras? Não quero problema com a autoridade aqui de Ipueiras, nem com os agentes aqui que trabalham. Você está arrependido do que você fez? Estou muito arrependido do que fiz. Diga que peça desculpa à polícia militar de Ipueiras. Peço desculpa às autoridades de Ipueiras. A polícia militar de Ipueiras, peça desculpa. A polícia militar de Ipueiras. Peço desculpa à delegada, a polícia civil. E a polícia civil e todas que trabalham na autoridade, que eu sou um pirangueiro safado, não sei ninguém, que eu não fiz, que eu não matei ninguém, que eu estava bastante drogado. O que é que você tinha usado? Qual droga que você tinha usado? Cocaína, bastante cocaína. É, né? E me diga uma coisa, a Polícia Militar do Ceará todinho, as Forças de Segurança do Ceará, peça desculpa. Peço desculpa, as Forças Armadas. Forças Armadas não, as Forças de Segurança do Ceará. As Forças de Segurança do Ceará. Tá arrependido, tá? Tô arrependido. Vai fazer de novo? Vou não. Mostra aí os palhaços, mostra aí. Mostra aí. E esses palhaços aí, quer dizer o quê? Vira pra cá. Esses palhaços quer dizer uma burrice que eu fiz no meu corpo, uma tolice que eu fiz... E pretendo apagar, tirar isso do meu corpo. Eu sei que esse vídeo, eu sei que não vai mudar nada dizer que eu sou um coitadinho. Mas é porque eu sou um zé ninguém falando uma coisa que eu não fiz. Já fui preso por um roubo maior paia também. Entendeu? Por um roubo de um bujão. Então quer dizer, se eu sou matador de policial, o que é que eu estou fazendo roubando bujão? Sou muito um pirangueiro safado. Que mereço pagado que eu fiz, mas não quero nenhum problema. Peço a desculpa às autoridades de Ipueiras, que elas têm mais o que fazer. Peço desculpa o escrivão, peço desculpa os agentes. Os inspetores. Os soldados. Os cabos. Sargentos. Subtenentes. Oficiais da Polícia Militar. Todas as forças de segurança. Do Ceará. Peço desculpa.